tirar as remelas, cara. Aparecendo no vídeo. Sejam muito bem-vindos ao canal Leudo Júnior Rosa Deserto. Estamos aqui mais uma vez. E hoje é aqueles vídeos especiais, porque são os vídeos dos espectadores, né? Que agora eles vão ser vistos. Assim, são as pessoas que são inscritas aqui no canal e que mandam os vídeos para mim, né? E eu fico muito feliz, muito honrado de ter o vídeo das plantas de vocês aqui no meu canal, tá? Então, se você tem vídeo, aliás, se você tem jardim, né, plantinhas, faça uma filmagem aí, manda para mim, tá? Pelo meu WhatsApp e a gente coloca aqui no canal, tá bom? Esses três vídeos, por que que eu tô colocando três vídeos de uma vez? Porque eu estava devendo desde o ano passado, né? E aí teve a retrospectiva, né? Eu tentei dar uma relaxada porque tava muito trabalho e tudo. E aí eu joguei um monte de vídeo de retrospectiva e alguns vídeos ainda faltava editar para colocar aqui no canal. Enfim, agora vai os três vídeos de uma vez. O que eu quero dizer é que a partir da próxima semana eu quero colocar um vídeo por semana de vocês. Então, mandem o vídeo do jardim de vocês, das plantas de vocês. Se você é produtor na sua cidade, se você é vendedor na sua cidade, né? Aí você pode mandar que a gente divulga aqui, a gente se ajuda, a gente faz essa parceria bonita, tá bom? A gente se ajuda de verdade. Então, e outras pessoas querem somente mostrar, para mostrar o jardim, para aparecer no canal e tal. Então, façam o vídeo com o celularzinho deitado, tá? Com o celularzinho deitado. E se apresentem, né? Diga, eu sou fulano de tal, né? Moro no canto fulano de tal. Muito prazer estar aqui no canal do Leandro Júnior. Se quiser mandar um recadinho para mim ou para algum familiar seu, alguma coisa, você manda, tá bom? Faça um vídeo bem espontâneo, bem alegre, tá? Mostrando suas plantinhas que eu coloco aqui no canal, tá bom? Então, se você gosta, se já gostou aí da ideia, deixa logo o like, não se esquece, tá? Não se esquece de deixar o like aí, tá? E eu vou falar as três pessoas aqui. Hoje vamos ter três jardins. Vamos ter o jardim da Cirlei Teixeira, do Mato Grosso. Cirlei Teixeira, do Mato Grosso. Vamos ter o jardim da Cléo, de Ilha Solteira, de São Paulo. E vamos ter o jardim da Maria do Socorro, de Açailândia, do Maranhão. Tá bom? Três jardins no vídeo só. Muito bacana, assistam até o final porque é muito legal ver o jardim dos outros, ver as plantas dos outros, porque a gente desperta nossas ideias. A gente fica pensando, puxa, eu queria fazer um jardim, mas não sei como. E às vezes tem as pessoas que mostram jardins que estão simples, mas são lindos, né? Então não precisa você ter 1.000 plantas, 100 plantas, não. Se você tem só poucas plantinhas, não importa. Faça um vídeo, manda para mim, eu boto aqui no canal. A minha ideia é conseguir pelo menos um vídeo por semana, tá? Para colocar aqui no canal, uma vez por semana vai ser o dia dos inscritos, né? Vamos fazer esse dia, o dia dos inscritos. Eu vou ver qual o dia da semana vai ficar legal para a gente ficar fazendo sempre isso. Sempre naquele dia vai ser um vídeo de jardins do pessoal que vai me mandar, tá bom? Então é isso. Vamos lá assistir? Vamos lá. Bom dia, Leandro. Estou aqui hoje. Meu nome é Maria do Socorro, moro em Açailândia, Maranhão. Não sei se você já ouviu falar nessa cidade. Aí resolvi hoje fazer um vídeo aqui das minhas plantas. Eu sou seguidora e aprendo muito com os seus ensinamentos aí. Aí eu vou mandar um pouco aqui das minhas princesas. Quem não é apaixonado por elas, né? E aqui são as minhas matrizes, outras para venda. Essas aqui são as uma amarela, um roxo. Mas cada um caldex maravilhoso. Olha só, tamanho desse. Lindo todo. Aqui continua, são as minhas matrizes. Eu faço cheiro também, copiando de você, de outras pessoas. E aí, assim, ó.
são as minhas matrizes. Não sei como é que tá ficando o vídeo. É assim, estão floridas. Essa daqui, essa simplesinha já é filha minha. Eu faço polinização também. Faço enxerto. Já tô ganhando minha graninha. Pouca, mas tô. E é assim, pretendo no futuro ter mais, né? Ainda não adquiri nenhuma sua não, mas eu espero no futuro ter. Agora eu vou passar pro outro lado, onde tem outras aqui. Opa, 360. Que são os galhos. Não desperdiço nada. Todos pegam, tudo bota flores. Passo enxerto, vendo, dor, depende. São de carga algumas. Essas aqui são de 3 enxertos. Tem essas outras aqui. Aí são minhas bebês. Entendeu? Nessa pandemia, meu amigo, se não fosse elas, eu acho que eu tinha pirado. Trabalho com transporte escolar. E aí, minha esposa, aqui minha bridal, cheia de botões, bem miudinho, mas tá. Aí, focou. Essa daqui é a Guarapitanga. Essa daqui é a Índico. Essa daqui é a Cetim, Bela Flor. E esse meu Júlio César. Lindo, maravilhoso. Tem mais de galho. Aqui são as minhas produções. Um pouco delas, só lhe mostrar. Senão o vídeo vai ficar muito grande, capaz de você nem colocar aí. Aí são assim, ó. Isso aqui eu faço pra servir de cavalo pra mim fazer enxestia, viu? Aí todas aqui foram sementes, foi polinização minha. Já fiz de simples com simples, justamente para cavalo, para não ter dó de cortar. Aí essas daqui foram os enxertos que eu fiz agora, da amarela, perfumada, Yellow Master Peter, não sei falar o nome, não, mas é mais ou menos esse. Aí esse daqui são os enxertos que eu já fiz, já estou terminando de vender. Graças a Deus, tem sempre uma pessoa que me procura para comprar minhas pequenas. É assim, aqui são todas a enxerto. Tem várias cores aí. Aí aqui continua a minha produção de cavalo para fazer enxertia no futuro. Bom, esse é meus planos, né? Não sei o de Deus, que planejei tanta coisa para este ano e não deu nada certo. Mas tudo na vontade de Deus, né? A gente não pode. Tá. Aí aqui são meus cactos. Também tem um pouco de cacto, eu gosto. Cacto. Entendeu? Aí desse lado aqui tem umas pequenas. Estão muito bonitinhas, não. Não sei o que está acontecendo com elas, mas elas vão ficar bonitas. Pra mim é só essas três albinas aí. Mas elas vão morrer, já sei. Tô deixando elas morrer por conta. Deixa a bichinha ser feliz enquanto pode. E aqui são os meus outros cactos. E é isso aí. Espero que você coloque o meu vídeo no seu canal. Preciso de ajuda. Eita. Gosto das suas dicas, assisto sempre. Essas daqui, pequenas aqui, todas eu coloquei fúzio. Você falou que disse que aumenta o caldex, tá? E eu tô fazendo teste, comprei. Tô fazendo teste nessas daqui, todinho pequena que eu lhe mostrei. E aqui são as outras plantas que eu tenho, suculenta. Pois é, meu nome é Socorro, moro em Açailândia, Maranhão. Foi um prazer fazer esse vídeo pra você. Fica com Deus, que Deus te abençoe, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você tem sido até hoje, ensinando muitas coisas para nós, tá? O termo de
da tua simplicidade, de como falar, como explicar, a paciência. Eu sigo você já faz um bocado de tempo. E eu espero que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, tá? Obrigada. Fica com Deus. E juízo pro juízo. Tchau. Bom dia, Leudo Júnior. Eu vou mandar umas fotos das minhas plantas para você, que eu vejo sempre que você mostra as plantas das outras pessoas no seu canal. Aí eu vou filmar aqui para mostrar para você as minhas rosas do deserto. Olha, tem bastante, só que choveu ontem, ela está tudo molhada, mas tem muita flor. Ali meus cactos, aqui uma anaconda, aqui as minhas plantas que eu vendo aqui na minha cidade, ó, a barbiguel, aqui a bridal buqueta cheia de botões, aqui tem umas pequenininhas, aqui tem mais. Eu gosto de assistir seu canal que você mostra bastante coisa pra gente aprender. A gente aprende muito. Então, olha o tamanho do caudex dessas plantas. Aqui tem mais. Essa aqui é minha grandona. Olha o tamanho dela. Essas aqui também ainda eu vendo. Olha o cacho de flor. Aqui é egg roll. Esse aqui é yellow. Ah, caiu. A yellow. O caldex também tá bonito. Tem muito. Olha a penca dessas, olha. O sol já queimou. Aqui outra egg roll. Aqui tem mais bridal. Tem três bridal ali cheia de botões. Só que a chuva tá estragando os botões dela, que tá começando a chover. Elas não gostam de chuva. Aqui a pretinha, ali outra branquinha, aqui outra, aí tem mais, aqui é uma de galho que eu fiz cinco enxertos, olha o tamanho das raízes já, ali tem umas que eu comprei esses dias, cor diferente, aqui umas bebezinha, agora eu vou mostrar as minhas da minha coleção. Então, essa aqui é uma das primeiras que eu comprei. Essas aqui é semente, que eu comprei semente e plantei elas, depois enxertei. Esses vasos eu que faço. Essa aqui eu podei ela. Na hora de replantar, olha como que ela tá de flor. Olha o tamanho do caldex. Essa aqui também eu podei. Olha o tamanho do caldex. Essa da Lila aqui eu já não podei. Ela não floriu tanto que nem se tivesse podado. Essa aqui também foi podada. Essas ali todas é de semente, que eu comprei a semente. Essa aqui também tá com bastante flor, olha. Olha essa aqui também, olha. Essa aqui é o tamanho do caldex dela. Essa ali também tá com caldex. E é todo semente das minhas, que eu não polinizo. Você poliniza sozinha. Olha o tamanho. E eu planto daí. Olha essa aqui, essa anaconda, que é a semente que eu comprei e plantei. Essa outra também. Essa ali também. Olha aqui. Olha, todas essas estão floridas. Essa aqui é a Red Flan, que é pendente.
Pendente não, ela é tipo cascata, ela fica com os galhos alongados. Essa aqui é uma vermelha, a patuma, olha o tamanho da batata da patuma. Essa aqui é a minha bridal buquê, a look pink, olha. Essa aqui também, essa aqui é a hora anaconda, eu podei ela e fiz um enxerto de uma vermelha. Essa aqui também é uma das primeiras minhas. Esse aqui eu enxertei, tem 5 cores, só que só tem uma vermelha aberta. Essa daqui é uma escura. Olha o tamanho dela, olha. Essa aqui é a amarela, é a Aurora. Eu enxertei, fiz enxerto. Essa aqui é outra amarela. Essa aqui é uma amarela bem clarinho. Nem dá pra ver quase, mas ela é bonita. A Blue Boy. Aqui outra branca. Essa aqui é uma cor muito bonita. Já tá feia a flor, mas é Salomão o nome dela. Essa aqui é também é outra que eu comprei. Essa aqui é a Barbie Girl. Tá com pouca flor agora. Mas tá bonita. Eu fiz enxerto. Essa aqui tá bem carregada de flor. Essa aqui também. Essa aqui, ela não segura muitas flores, mas ela é bonita. Tem um botão muito grande. Essa aqui tá bonita também, ó. Olha. Essa aqui, eu amo essa cor aqui. Olha essa ali. Essa aqui. Aqui é minha arábica, que eu comprei semente e plantei. Já tá bonito o caldex dela, já tá grandinho, olha. Essas aqui é minhas uvas, minhas roxas simples. Tudo que eu comprei mudinha pequenininha, essas aqui. Essa aqui é a minha L4, tá cheinha de flor. Meus cactos que eu comprei semente, plantei, já estão dando flor. Ali é a minha... Outras minhas da minha coleção. Essa aqui é pendente, branca pendente, só que ainda o galho tá pequeno. Essa aqui é outra branca minha. Essa aqui é de galho, essa dali é de galho. Que eu fiz, mudo de galho. Essa daqui é linda. Já tá caindo a flor já. Essa daqui é linda, é a... Esqueci o nome dela. Diamante não sei o que. Diamante brilhante, acho que é o nome dela. Ela é... Era bem difícil de cultivar ela, que ela não dava flor. Eu aprendi a cuidar dela, ela tá bem florida essa aqui. Essa aqui é a Magostinha. Tá bem florida também. Eu enxertei num caldex grande, daí ela tá dando muita flor, ó. Essa aqui é minha uva. Outra. Tem mais. E tem mais. Essa aqui. Todas elas tá bem bonita. Essa aqui é tudo enxerto que eu comprei, assim. Essa aqui é a T15, amarela. Aí aqui é outra amarela. Aí aqui tem mais. Essas aqui é tudo mudo de enxerto que eu compro, mas faz tempo já. Eu compro bem pequenininha. Aí eu vou cuidando dela, elas vai crescendo, ó. Aqui tem mais. Tem mais. Essa aqui faz tempo que tá com flor, hein. Demora pra acabar. Ela é escura, mas fica no sol, daí fica vermelha. Aqui é uma branca perfumada. Linda, comprei bebezinha. Aqui tem outra que eu enxertei. É uma uva, só que tá demorando pra crescer. Eu plantei uma suculenta. Tá bem bonita. Aqui tem mais uma amarela simples. Então, é isso. Eu espero que vocês gostem das minhas plantas. E um bom dia a todos. Bom dia, Lildo, e a todos apaixonados por Rosa Deserto. Vou começar por essa, Júlio César, que eu acho linda, maravilhosa. E quero contar como começou a minha paixão pelas rosas do deserto. Faz mais ou menos uns 8 anos que eu comecei pela primeira uma cor de rosa simples. E aí eu fui cada vez me apaixonando mais. Confesso que no começo eu era mais assim, uma acumuladora de plantas. Hoje, com tantos ensinamentos que você, né, e
e outros, né, assim, que eu sigo no YouTube, acabei aprendendo muito a cuidar dessas lindezas, né? Não tenho muito tempo devido ao meu trabalho, mas quando eu tenho tempo, eu venho cuidar das minhas lindas. Eu não sei te dizer a quantidade de rosa deserto que eu já tenho aqui. Essa daqui, eu não sei nem pronunciar o nome direito. É o Wilt. É uma planta linda, linda mesmo. Olha como que ela vem nesse tom de amarelo com as bordinhas vermelhas. Depois ela acaba ficando um tom meio rosado, né? Tenho essa daqui que forma tipo um buquê de tantas flores. Essa daqui é a Cooper Nebula. É linda, muito linda também. Agora eu vou mostrar as outras que eu tenho aqui. Tenho essa que, na verdade, eu nem sei o nome. Mas ela é um tom de um rosa lindo, maravilhoso. Aqui eu tenho várias, várias mesas, né, de vários produtores, Luiz Michelon, tenho da Centro-Oeste, tenho várias. Essa daqui que está abrindo é a Colorful. Tá? Tenho essa daqui também, né, que é muito linda, né, amarilis, né? Essa aqui eu não sei se ela tem ID, né? Uma das plantas que eu acho linda, maravilhosa, é essa King of King, que é uma planta assim, elas são várias camadas, né? Nossa, é uma perfeição, muito linda. Tenho essa daqui que é também um tom de um rosa muito lindo, que eu também não sei a identificação dela. A câmera às vezes não pega bem a cor, né? Aqui tá dando um tom mais avermelhado, mas ela é um rosa, um pink. Aqui eu tenho várias, vários tons de negro, né? Tenho essa daqui, a Patuma, a Purple Plum. Essa aqui também não tem nome, que eu comprei aqui no mercado, mas ela é muito florífera, muito, muito. Olha, tá carregadinha. Termina uma floração e já começa outra. A minha dourada. Também, ó, tá carregadinho. Tenho essa aqui que tá abrindo, que eu não sei a identificação dela, mas olha como que é maravilhosa. Essa aqui é a Duang 2, que também tá começando a abrir. Aqui desse outro lado, eu tenho a Elegance Rose, a famosa Viúva Negra. Essa daqui, olha que espetáculo! Quantas camadas de pétalas! Muitas, muitas, muitas mesmo. Essa daqui, a Mangostim. E tem outras aqui que também são famosas, mas que não estão abertas. Essa daqui é a Toffee. Olha, ela abre bem numa tonalidade amarelinha com um tom de vermelho. Muito linda, linda mesmo, né? Tem algumas aqui que eu estou esperando a floração, né, para fazer de cavalo. Essa daqui é a Snow Cherry. Olha que maravilhosa, né? Eu não sei, assim, eu adoro assistir vídeo
onde mostra as flores, não sei vocês, mas eu adoro ver a formação das pétalas, né? Cada um com seu detalhe. Da mais simples à mais cheia de pétalas, para mim são todas maravilhosas. Eu vou pausar o vídeo porque agora eu vou lá na frente da casa, que lá tem mais. Aqui na frente da minha casa também são outras que ficam, né? Ficam as mais velhas, como essa daqui, ó. No momento ela tá sem flor. É uma flor vermelha simples, mas tá enorme, né? Essa daqui é de semente. Ela nem tá abrindo ainda direito. Ela é um tom de um amarelinho com um pouquinho de rosa. Foi de semente que há uns anos atrás eu comprei pela internet. Também não tem identificação, né? Mais uma patoma aqui na frente. Essa daqui já foi um enxerto que eu fiz da Encounter. Muito linda, linda mesmo. Aí aqui eu tenho vários enxertos, porque a gente tem que, para poder sustentar o vício, né, vender um pouco para poder adquirindo outras, né? Essa daqui também é uma, é igual que eu tenho lá no fundo, que eu mostrei, aí eu fiz um enxerto dela. Essa daqui, né, devido à chuva, as flores já estão ficando feias, mas eu chamo ela de papel crepom, que parece um papel crepom, o formato das pétalas, olha, que coisa mais linda. Essas daqui estão enormes, precisando de um trato, né, igual os caldecs delas, teria que dar uma limpada, mas por falta de tempo vão ficando. Essa daqui, ó, um vermelho vivo, muito lindo. A minha roxinha tá aqui no cantinho. Olha como vem bem roxa mesmo. Muito roxa. Aqui desse outro lado tem alguns enxertos. Aqui já tá abrindo outro. Outra que é a Encounter, ó. Aqui é uma Dalila, né? Dobrada, olha. Amarelinha. Essa daqui também elas são as mais velhas que eu tenho. São de flores simples. Tem uma aqui que tem junto dela. Mas ela não tá florida, é uma branca dobrada. Essa daqui do canto, quando ela floresce, assim, agora que tá começando, mas eu chamo ela de árvore de Natal, de tão florida que ela fica. Linda, maravilhosa. Aqui nesse canto aqui eu tenho alguns enxertos, que eu faço. E é isso aí. Um bom dia para todos. Obrigada por dar essa atenção, né, no meu vídeo. Que Deus abençoe a todos. Muito bacana, né? Não, pessoal? Muito legal, muito legal. A gente assistir assim um vídeo e ver tantas plantas com tantos caldecs diferentes, porque cada caldecs é uma arte, né? É uma obra de arte divina, de Deus. Sem falar das flores. Então, muito legal ver o jardim aí da Cirlei, da Cléo, da Maria do Socorro, né? E de tantos outros que vão mandar os seus vídeos aí, tá bom? Continue mandando vídeos para mim. Que não se preocupem, eu não esqueço de vocês. Às vezes tem muitas tarefas, né? Então eu sempre vejo, eu sempre me comunico. Quando vocês falam comigo que eu demoro a responder, não se preocupe, eu vou responder, tá? Se vocês pedem, compram plantas ou sementes, não se preocupem, que vai dar tudo certo, tá? Então é isso. Nesse momento, né, depois de ver esses jardins maravilhosos, agora a gente vai elevar o nosso pensamento, né, a Deus, pensar em toda essa espiritualidade universal,
né? E agradecer do fundo do coração pela vida, por nosso pão de cada dia, por nossa família, né? Agradecer pela vida, Senhor. Muito obrigado. Agradecer por tudo. Muito obrigado, meu Deus. E muito obrigado a vocês que fazem o canal Eu do Júnior Rosa do Deserto crescer a cada dia mais. Continue compartilhando, deixa seu like, não esquece de se inscrever, você que ainda não é inscrito, tá bom? E vamos que vamos. Um grande abraço aí, um super beijo no coração. Valeu!